Oi, pessoal, chegando aqui para atualizar o vídeo dos nossos meninos aí. Ó, Nina tá aqui, todos já tomaram banho, todos já comeram. E Nina tá aqui, terminando de se secar. Logo em seguida, a minha lindeza ali, minha filha. E aí, Lilizinha? Lili já ali fazendo o show dela, show de graça, já fez sujeira. É assim mesmo, gente. Então, assim, é desse jeito. Ali tá o nosso meninão. É, mamãe, tá comendo, minha gente. Tá comendo. Enquanto isso, ó, Lili ali. Nina continua se secando. Né, Nina? É, minha, já Lili grita. Lili só sabe gritar, minha gente, não é grita, viu? Ô, menininha pra gritar. Deixa eu estar assim pra pegar os três. Né, Lili? E agora ela tá com essa mania de ficar em cima aqui do banquinho, viu, pai? Aí ela já sabe que é pra ela ficar aqui em cima. Gente, vocês não sabem. Eu falo com ela, eu peço pra ela comer, ela vai. Isso eu não vou mandar agora, porque ela já comeu. E ela tá tão quietinha aí no cantinho dela. Eu vou deixar ela aí. Agora vamos mostrar o outro menino aqui, ó. É, mamãezinha. O outro aqui, ó. Tá tudo se secando, gente, porque já tomaram banho. É, meninão. É, meninão. É, a coisinha fofa, minha gente. Coisa fofa de mamãe. Eu falei, gente, esse é o grande que tá. Quando vai dar nele, ele fica tirando pelinho. Melhor a pena do pescoço dele. Vê pra isso que ela já via. Né, Nino? Olha pra cá, Nino. Aqui, mamãe. Isso, meu amor. Isso aí do pescoço dele, gente. É esse aqui que faz. Quando pega ele pra bater nele, fica comendo as peninhas do pescoço dele. Olha lá, não tá nem pra nada, só comendo. É, meu amor, coma. Vamos voltar pras meninas. Daqui a pouco Nina grita. Lili, né? No caso. Lili. Lili é uma graça. Ela tava beliscando esses dias. Até que ela parou mais. Tava dando pra beliscar. Fica aí, menina. Fica aí, mamãezinha. Olha. Coisa fofa aqui. Ai, vida, coisa fofa de mamãe. Gente, ela tem uma mania de ficar fazendo isso com a peninha, com a asinha, vê? Daqui a pouco ela grita. Mas só olhando de ladinho aí, ó. Só olhando de ladinho, minha gente. É. Agora a Nina foi comer. Aí eu vi. Nina aí comendo, aproveitando aí. Olha essas penas, gente, como são lindas. Um brilho. Eles comem muita couve. É por isso que eles ficam assim, lindos, ó. Olha isso. Olha o brilho da pena desse menino aí. Olha aí. Olha pra isso. São muito bem hidratados, vitamina. Come couve aí quase todo dia. O pai dele bota pra ele, né? E eles ficam aí comendo. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Enquanto isso, eu vou atualizar Lili de novo. Né, Lili? Isso aí ela tá olhando pra cá. Olhando de banda aqui, ó. Coisinha linda de mamãe. Vou encerrar esse vídeo aqui. Tchau!